E aí? Eu tô progredindo com o vidro que você recolheu no iate, mas eu ainda não faço ideia pro que eu tô olhando. Isso deve ajudar. Eu tirei uma amostra do vidro. THC? É o princípio ativo da maconha. Era um bong cheio de combustível. Quando alguém o acendeu, o barco foi para as nuvens. E isso fez o buraco entupir. É, tem que pôr o dedo para coletar fumaça na câmera. Ou para evitar que o combustível derrame. Pode ter digitais. Eu vou levar pro Delco. Faz isso. Mas eu acho que sei quem é o dono desse bong. Tá, eu fumo um pouco de erva. Grande coisa. Luke, colocaram combustível no seu bong. Bom, isso explica o que aconteceu. Mal vi o fogo, eu deixei cair. Achou que com seus pais dormindo no convés inferior, você podia dar um pega no bong, né? Vai, vai! Fogo! Tem alguma ideia de quem tentou queimar você? Olha, eu me sinto mal dizendo isso, mas pode ter sido a minha mãe. Você acha que foi a sua mãe que tentou fazer isso? Ela odeia o fato de não sermos uma família perfeita. Eu fui pego fumando algumas vezes. Meu pai não gostava, mas deixou. Já a minha mãe ficou furiosa. Acha que ela estava tentando te dar uma lição? Tipo, amor severo? Eu não excluiria nada com ela. Achou alguma coisa no bong? É, eu tirei uma ótima digital. Ela veio da mãe? Não. Na verdade, ela não é de nenhum dos Gannon. Talvez não tenha sido sua família que não aprovava esse hábito dele. Tenta isso. Pegamos da ex-namorada. Ela entregou esse formulário. Com licença, podemos conversar? O que foi? Dê uma olhadinha aqui. É a sua digital. Por que você colocou combustível lá? É, eu falei com umas garotas lá do Yacht Club. Elas disseram que você e o Luke nunca brigaram. Então por que terminaram? Você até pode esperar traição, mas aquilo era esquisito demais. Tem que ser um pouquinho mais específica. Eu peguei ele com a irmã na semana passada. Com ela como? Na cama, fazendo sexo. Eu senti nojo dele. Eu sabia que ele fumava todas as noites. Inflamável. Eu só queria magoar ele como ele me magoou. Bom, você afundou um iate e contribuiu para a morte de Julie Gannon. É homicídio em segundo grau. Então, tia Elias causou o incêndio. E não teve nada a ver com a morte do Damon nem com o ouro. Aliás, o motivo dela foi esquisito. E qual foi?